Fala aí galera, beleza? Então aqui, eu liguei 345, mais um vídeo. Dessa vez que eu vou estar fazendo aqui uma gameplay atual de Samp, né? Eu realmente me surpreendi que o Samp tá rodando uma tal de FPS bacana. Porque realmente, né, o Samp é um mod, então, tipo, ele, obviamente ele tá rodando a menos FPS que o Sanders normal, mas ainda assim tá rodando a mais FPS do que eu pensava, já que ele ia rodar meio travado. Mas beleza, vamos lá. Eu acabei de postar o vídeo do Adventure Capitalist. Quando tô gravando isso daqui, né? Enfim, é um bagulho meio óbvio, né? Meio óbvio não, né? Foda-se. Eu realmente não sei o que falar, não sei gravar Samp, tá? Ia ser melhor se eu tivesse com alguém aqui, ia ser mais bacana, tá? Desenrolando um papo, né? Daí também a zoeira ia ficar mais completa. No caso, nesse servidor aqui eu já sou Rank 3, eu acho. No caso aqui, o Rank é medido pelo Score, e pra ver o Rank você tem que digitar aqui, ó, barra Rank. No caso não precisa ser... Eita porra, vamos subir ali. Ei, matei. Daí tem essas coisas aqui, né? No caso eu tenho aqui a Default e a Creep. A Creep você libera no Rank 3. Tá, mas... Caralho, vai, spawna. Tá. Como eu tava falando, aqui ó. No caso que o rank é definido pelo score. Aqui ó, no caso, rank 1 sem score. No caso, né, só está aqui barra score. Não, cacete. Pera aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui como é que é. Não tenho a mínima ideia, mas sei que tem uma maneira de ver ali o score. Mas enfim, tipo, vocês deem uma olhada aí depois no servidor, tá? Que diz que vai ter um comando que mostra como vocês conseguem score, tá? Eu não tô muito ligado agora nisso agora. Mas eu quero mais é matar, quero fuder, até o tal. Ah, e no caso aqui eu não estou com a... Nem foda-se. Já tô gaguejando, já gaguejou, tá fudido. Eu não help. Aqui, ó. Tá, daí no caso, o pano que eu já tô quase no rank 4, tá? Eu não sei o que serve esse extintor de incêndio na porra da boca de zumbi. Eu realmente não sei, mas foda-se. Tá. E é bem bacaninha esse server, tá? Eu realmente recomendo. Eu botaria ele num top 5 servidor de Samp facilmente, porque, tipo, ele roda com uma taxa de FPS bacana e, tipo, e o ping dele não é tão alto assim, tá ligado? Aqui, ó. Eu tô com 200 de ping, a internet 10 mega, né? Que nem internet 15 fica um pouco menor. Então, tipo, né, fica 210 mais ou menos ali, de 15 mega, fica mais ou menos ali pelo 210, 220, né. E realmente é bem bacana esse servidor, ele é gringo, obviamente. Caralho, por que eu tô de deserto? Isso aqui é só um hit. Aí, matei. Olha, ó, no caso ali, como vocês podem ver aqui, ó, mais ou menos aqui, ó, onde está olhando tá o mouse. Aparece quando mata um zombie, aparece as estatísticas, tipo, quanto eu ganhei de dinheiro, que serve pra comprar itens, tipo, deixa eu abrir aqui a loja, barra shop. Eita, filha, explodiu ali. Ó, daqui no caso é dividido pelos ranks, tá? No caso eu tenho até o rank 3, que é onde eu parei. No caso do rank 0, dá pra comprar shield on bag, shield on arm, que é só skin, tá? Não dá porra nenhuma. Mob barrel é... como é que eu posso falar? É tipo um barril explosivo, né? Mina, quando um zumbi passar por cima dela, ela vai explodir. Minigun, você coloca ela no chão, né? Enfim, você vai comprar ela. Ela vai spawnar mais ou menos no lado do teu personagem. E daí ela vai causar dano nos zumbis em uma determinada área. A Colt 45 pistola normal, licenciada, micro-use, Technology, katana, AK, flores, dildo, baseball vest, câmera que eu não entendi porque que tem, mas tudo bem. No caso no ranking, desbloqueia chainsaw pra comprar, e também tu ganha armadura, né, que te protege de zumbis. No rank 2 ganha combat shotgun, e no rank 3 ganha spray can, que é lata de spray, e sound of shotgun. Que no caso... quando vocês comprarem, tá? Vocês, caso não, tipo,
tipo, não venha diretamente ali no inventário aqui, tipo, ali no HUD, né? Não venha a arma que você escolheu. Já virei zumbi, beleza. Já infectei. Já me mataram, beleza. Ah, você vem ali, ó. Beleza. Sei nem que eu tô falando mato, gaguejando, é que eu não... Agora, é que eu realmente não sei graça. Vamos lá. Obviamente, antes de você me perguntar dessa porra que é online, cara, é Samp, todo mundo sabe que é Samp, porra. Uma coisa bem bacana também, que eu acho que ajuda, é vocês darem caralho, eu tô gaguejando. Gaguejei pra caralho aqui. Depois vai me editar essa porra, vai ser uma merda achar os mini correto. Mas beleza. Negócio que vocês podem estar dando enable no hit sound, fazendo isso daqui, ó. Ó, barra hit sound, que isso daí ajuda, porque tipo, quando no caso. Ai, cacete, gaguejei de novo. Quando tu, tipo, acertar um tiro num zumbi, ou enfim, uma porrada, tanto faz. Vai tipo dar uma campainha, tá ligado? Sabe, tipo, dar uma campainha. Beleza, em first. Então tá. Eu vou lá então, né, galera? Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like, fazer a divulgação. Adicionar nos vídeos eu sou visto, se você gostou. Compartilhe nas redes sociais, que isso me ajuda muito. Mas é isso. Um grande abraço e valeu!